amor não é segredo entre a gente, que o meu término é recente, que você tá arrumando que ela revirou. E esse sentimento pendente que insiste em bagunçar a minha mente, não vai passar um dia, mas ainda não passou. Eu sei que você poderia ter escolhido alguém menos complicado, que não tivesse no presente uma pessoa do passado. E aceitar essa situação é uma prova de amor. Mas eu preciso que você me faça só mais um favor. Apelido carinhoso é mais difícil de esquecer.